Vai, que escuta, não tem nada a ver com isso.
para, Tata. Enged, ez az. Arra van szó, Csongor! Engedj ide! Gyere, Gábor! Vire, Gabi! Mais um jeito? Oh. Ai, tá aqui que dá muito olhar sobre ele. Vire, eu vou te dizer, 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 eu vou te d
Thank you.
não pode. Aqui as pontinhas estão as pontas mais cedo. Ah, ma questo è la prima.